Uma boa noite a todos aí, né? Uma boa noite para todos os amantes desse jogo, desse Brasil. Alô, alô, alô. Tá valendo, hein? Está valendo, meu irmão. Deixa eu só mandar aquele linkzinho pra geral. Enquanto a galera vai colando aí nas livezinhas também. Na livezoles. Lavisocas. Bom dia. Ó, hoje à tarde a gente fez livezinha monstra de Resident Evil e rendeu, tá? Rendeu pra um caramba, irmão. Foi bom demais. Foi gostosinho. Gostosinho. Foi gostosinho com azeite. E agora? É isso. Sem mais delongas, vamos começar de novo. Vamos lá, vamos continuar nosso game aqui, ó. Fazendo as malas. Que foi logo quando a gente parou no capítulo quando o Joel morreu, né? A gente parou bem ali. Oi, amor. Oi, bebê. Tudo bem? Mandei o link, mas achei cedo dormir. Eu não lembro se foi aqui que eu tinha deixado a câmera na última vez. Deixa eu ver. Deixa eu ver pra não fazer merda, né, meu? Eu não posso fazer merda, né, meu? Bom dia. Vamos ver, vamos ver. Puta, foi aqui mesmo. Não, mentira. Não foi não, peraí, a câmera não estava aqui na última live. Então no Resident Evil eu vou deixar ali. Só que pra jogar The Last of Us tem que ser aqui. Aí não tem jeito, não tem jeito. Não dá, não dá. Acho que foi aí mesmo que você parou. Foi, não, foi aqui mesmo, só queria ver a câmera. Se tava no lugar certo. Tava no lugar certo, né, meu? Pô, é isso, hein? É isso. Nem vou enrolar mais. É isso, vambora. Está aqui um momento triste aqui e eu não lembrava que era nesse momento, mano. Joga fio. Calma, eu tava ajeitando aqui a câmera, porra. Eu não lembro algumas coisinhas do comando. Nossa, mano. É muito mais fluido a gameplay de The Last of Us em relação ao Resident. Ai, mano, que dó, velho. De Joe pra Ellie. Caraca, agora bateu o deprê, mano, que o Joe morreu, velho. Putz. Bom, vamos dar uma exploradinha aqui na parte de baixo da casa pra ver o que a gente tem de novo aqui, né? Mano, The Last of Us é isso, são os detalhes. Vai rolar vingança pra um caralho. Caraca, que xícara top, viu? Caraca, mano. Queria uma xícara dessa. Ah lá, ele tá anotando um bagulho. Vamos ver o que ele anotou. Teve coisa que a gente não leu? Eu acho que não, né? Tá, não, peraí, acho que teve coisa que a gente não leu aqui. É, Dina perguntou se eu e o baile. É, hoje foi noite louca, estou com medo, animado, ansioso, preciso dormir pra ver o que se passa.
O Hiram tinha contato com os outros vagalumes, ele ficou sabendo de mim, do Joe. Não, ele teria comentado. Tá, então foi aqui, ó. Aqui que a gente não leu, ó. A gente parou de ler. É, sinto o gosto de ferro. Eu canto, eu grito, ela riscou. É, eu canto, as feridas sangram. Será que isso aqui foi tipo uma música que ela. Acho que deve ter sido uma música que ela tava escrevendo. Você foi o toar sutil do nylon, o cheiro do verniz da madeira, meu sol maior. A corda de metal é mais vivaz, ela riscou. Cordas de ferro dobram, risco, soam melhor no violão. Eles não entenderam o seu entoar. Ah, acho que eu vou só ler o que tá normal mesmo, que seria o que ela gostaria que alguém lesse, né? Ou ouvisse. É, eles não entenderam o seu entoar e me deixaram só com a ferrugem. Só o que eu tenho é a nossa última conversa, tocando como acordes numa progressão, harmonias de sangue. WLF, Washington na luta pelo futuro. Quem são? Tommy disse que o nome dela é Abby. É, eu acho que foi tipo isso mesmo. Caraca, falando dos momentos dela com o Joel, pesado. Todas as promessas ao pôr do sol. Falei sério como no resto. Caraca, mano, e ela desenha bem, viu? A Ellie desenha bem demais, mano. Porra. Mas ó, o 60 FPS do Resident Evil é melhor otimizado, viu? Minha humilde opinião. Mas assim, né? Tô reclamando de boca cheia, porque os dois jogos são tops. Cada um com uma pegada diferente, né? O Resident é um pouquinho mais terror e ação. Aqui no The Last of Us tem um pouquinho de aventura com terror ali, mas é mais puxado para aquele lado dramático, né, pô? Não tem jeito. Aqui era o quarto do Joe, mano. Tem putaria pra caralho também. A jaqueta dele, mano. Nossa, essa marrom, hein? Triste, hein? Tem a Ellie pegando a moça lá, transando. Ah, não, isso aí tem mesmo. Esse jogo aqui não tem pudor, né? E eu acho da hora pra caralho isso aí, pô. São coisas do dia a dia, né, pô? Acontece. As duas lá na patrulha se pegando loucamente. Elas se gostam. O relógio do Joe. Caralho, mano, é o relógio que ele ganhou da Sarah, mano. Tipo, há 50 anos atrás. Revolverzão dele. Nossa, bem feito, hein? Nossa senhora. Agora é nosso, mano. Agora é nosso. Caraca, esse momento aqui é foda, mano. Calma, Tudo fia. ok aí? Muito bem feito. Calma, Dina, pô. Nossa, a fotinha dele com a Sarah. Quando tudo ainda era normal, né, mano? F. Mano, eu acho que tá muito grande a legenda, hein? Parece que apareceu ali, parecia aquele celular da avó. Quando você muda o bagulho. Ó, grande. Colocar média aqui as legendas, hein? Acho que tá bom, pô. Ou não? E aí? Ó, vamos ver. Se ficar pequeno aí pra quem tá assistindo, vocês falam. F. F total. E aí, Ale? Oi, Ale. A Maria. Maria, eu vou para Seattle. Eu queria conseguir deixar quieto, mas não dá. Esse pessoal tem que pagar pelo que fez. Ele vai tentar vir atrás, mas não deixe. Confisque as armas, prenda os cavalos. E ela, se precisar. Ganhe tempo até eu cuidar disso. Te amo para sempre. Tome. Ele vai acabar morto. Ele devia ter me levado junto.
Devia ter separado um grupo pra ir atrás daqueles putos. Ah, quem me dera. Vai me prender aqui? Eu preferia que você ficasse. Não fico aqui nem fudendo. Eu preferia que você ficasse, mas eu te conheço. Você vai com ela? Vou. Então vão sair escondidas. Hum? Vamos. A pé? Isso. Eu falei no estábulo para liberarem o seu cavalo. Pega a munição também. Vão precisar, hein? Obrigada, Maria. Eu só peço um favor. Traz aquele asno do meu marido de volta inteiro, tá? Claro. Muita munição. Tá bom. Muita. Vão logo. Já vai escurecer. Caralho, o clima ficou tenso aí entre os brothers. Caraca, mano, que jogo bonito, mano. Nossa, Seattle, hein? Dia 1. Ele tá com olheira. Portanto que ela chorou também, né? O Joe não conseguia pegar a arma. Putz. Você ficou com medo? Eu não consegui nem pensar. Eu só... corri lá, catei a arma e... dei um tiro na cara do infeliz. Quantos anos você tinha? 14. Que idade você tinha quando matou pela primeira vez? Você diz um infectado? Não. Uma pessoa consciente. Sem cogumelo. 10. Putz. Caralho, 10 anos. O cara foi pra cima da mamãe. Eu esfaqueei ele. Caralho. Essa você ganhou. Nossa, mano. É, eu sou podona mesmo. E aí, tamo perdidas? Caralho, a Dina tinha 10 anos e esfaqueou um cara, velho. Aí, cadê a confiança? Caralho. Foda, hein? Os canibais malucos lá com que você e o Joel encontraram. Eles já vieram atrás de vocês. Vai ver, eles têm uma conexão com a WLF. Não, é... acho que não era o mesmo grupo. E aqueles contrabandistas do mercado negro de Boston? Dina, o Joel atravessou muita gente. Ficar adivinhando não faz sentido. Tá. É... precisamos de mais informação pra ter ideia. Pô, a Dina tá tentando ajudar, mano. A Dina tá tentando dar umas dicas pra ela aí pra tentar ajudar na busca, né, mano? E aí ele dá só um cortezão. Corte tramontina. Flau! Tá na moda fazer criança saquear em jogo e filme. Pô, mas esse jogo... que filme que teve criança saqueada? Que eu não tô sabendo. Cara, por aqui mesmo? Que é, né? Telefone preto. Caralho, verdade, porra. Nossa, eu tô moscando. Vamos nessa. Admito que errei. Parece um que baita filme, diga-se de passagem. Pô, agora eu só não lembro se a gente tem que explorar esses carros aqui, ó, entendeu? Ah, burro, né? Eu sou burro, Gabi. Eu sou burro. Eu acho que não tem nada pra gente explorar aqui, real. Tipo, ó, os carros aqui estão tudo regaçado, abandonado. Ó, na caçamba não tem nada. Pô, na moral, não vou descer do cavalo não, mano. Sem contar que, né... como é que tem carrapato nesse mato aqui, pô? Aí é foda. Ó, a Maria falou, pega munição.
Se a gente não tiver munição, mano, com a Ellie. Aí ela é uma vacila, mano. Ó, aqui dá pra gente explorar. Boa noite. Salve, Luan! Boa noite, meu irmão. Ô, brabo. Você viu o carrapato no mato? Ô, com certeza. Porra, uns mate raras não entram ainda na vida. Tá louco. Carrapato, carrapicho, tudo. Tudo. Olha, chama o mapa, hein? Nossa, é isso. Porra, perfeito, mano. Agora tem um mapa. Triste que nos jogos não tem pomba. Por quê? Pomba pela primeira e única piada do dia? Caralho! Solta, Luan. Solta. Aquela. A monstra. Aquela que só você alguma sabe. Coisa que presta aí? Achei um mapa turístico velho. Bom, já é alguma coisa. Ale. A dupla das piadocas. Vambora. Já pegamos aqui tudo que a gente precisava pegar. Então a gente já pode vazar daqui, mano. Dá o vazare. Brincadeira. Ô, louco. É brincadeira, não vai ter piadoca, então. Tenho só curiosidade hoje. Solta. Pra trazer pra vocês. Puta que pariu. Lá vem, mano. Lá vem. Tá parado. Solta. Demais. É. Pensa como nossos postos de vigia são bem escondidos. Eu sei. Já tô rindo. É isso que me assusta. Caraca, tô ansioso agora pra saber a curiosidade, mano. Solta. Solta pra nós. Sabe por que o mergulhador pula pra trás quando tá no barco? Porque se ele pular pra frente, ele cai dentro do barco. Não é? Porra, é isso. Com certeza é isso, mano. Pô, se ele cai pra trás, ele cai na água. Se ele cair pra frente, ele cai no barco. Uau. Não é? Ou eu tô maluco? É. Fica de olho nos pontos altos. Porra, você é louco, velho. Exatamente. Falei, pô. Cara, o cara tá um monstro aqui, velho. Eu tô lendo muito ali Toledo, pô. Tô lendo demais, mano. Lendo demais. Caraca, mano. Autoescola, eu ia falar autoescola, velho. É a escola Tom Cavalcante, né, mano? De piada, piadocas. Pô, na moral, esse cavalo tá começando a me irritar, velho. Que movimento com ele, ele trava, velho. Ele trava. Não trapasse. É o serão mortos. O que é? Não parece que tem umas rachaduras na parede lá pra cima? Tá vendo? Tô. Tem mesmo. Só não sei como a gente faz pra subir lá. Calma, não, vai dar um jeito, fia. Intrusos serão mortos. Intrusos. Que simpático. Pelo menos sabemos que estamos no lugar certo. Venceu, foi ótimo. Se deixaram. Porra, essa aí foi boa mesmo, mano. Deve ter uma entrada. Calma, lógico que tem entrada. Melhor piada do mundo. Porra, mano, na moral, essa aí é genial, mano. É genial mesmo, mano. Valeu a noite essa aí, velho. O cara lançou essa piadoca às 11h57, velho. Na bacia das almas do dia de hoje, do dia 19/7. Conhecido como 19 de julho. Perdendo pra quem tem 100 pernas e não anda. Caralho! Caralho, tem 100 pernas e não anda é foda, velho. Isso aí eu vou fingir que eu não sei. E é só isso que posso dizer.
Concurso de piadas da Live do Coreia. Caraca, mano, não tem nada, velho. Sério? Vou ler o bilhetinho aqui pra nós. Chegando no portão, procura um soldado chamado Kieran. Diz que fui eu que te mandei e dá o bagulho pra ele. Aí ele vai te deixar entrar. Boa sorte. Beleza. Não vai servir muita coisa pra gente, né? Que provavelmente quem deixou esse bilhete, pra quem era esse bilhete? É tão mortos, né, mano? Essa é a grande realidade desse mundo pós-apocalíptico. Porra, aqui vai ter coisa, mano. Não é possível. Vai ter, mano. Aqui, ó. Vai ter o quê? Vai ter um bilhete. Bilhete nada, mano. Fedra. Fase de infecção. Primeira fase de infecção. O Cordyceps. Ah, eles vão falar aqui de como que é a evolução dos infectados, né, mano? Pô, a gente já sabe, mano. Tem fases Alguma e pergunta até aí? fases. Já fizeram a limpa. Porra, fizeram mesmo, hein? Que bosta. Puta bosta, né, meu? Ô, na boa, eu tô achando. Olha, tem um bagulho aqui, pô. Como é que a gente chega ali? Como é que a gente pega ali? A L é a cura, né? Então, a Ellie, ela é imune. Se ela é a cura ou não, ela teria que ter morrido lá no primeiro game para o pessoal fazer a engenharia reversa e tentar descobrir a cura através dela. Mas como ela não morreu e o Joe matou geral, aí não sobrou muita escolha. Mas teoricamente sim, ela seria a cura. Caraca, dá pra deitar assim, eu tinha esquecido, pô. Nossa, olha aí, mano. Eu não utilizando as mecânicas que o jogo dá pra nós. Vacilão, né, mano? Porra, vacilão é isso mesmo. Tá, a gente vai ter que subir ali, ó. E saltar pra lá, pra gente saltar lá naquela escada. Deixa eu só dar uma conferida aqui pra baixo, mano. Se não tem nada pra cá mesmo. Que às vezes tem, né, mano? Mas dessa vez não vai ter, a gente já sabe. O mundo já sabe disso. Tá, então vamos dar uma olhadinha aqui pra baixo dessa cerca, mano. Pra ver o que tem de bom. Calma, jogo, eu tô explorando, velho. Nossa, mano, vai, vamos ver. E lá em cima do telhado. Eu já vi, mano. Porra, eu acabei de falar isso, jogo. Pô, na moral, esse jogo tira a gente, tem hora, mano. Ele acha que a gente é burro. Eu tava explorando, filha. Olha, dentro dessas gaiolas não tem nada. Aí você tá aí toda afobada e tem um bagulho aqui, pô. Isso aqui. Isso tudo é jaula. Aí, ó, tá Células de vendo? retenção. Os soldados tinham isso em Boston. Tá vendo? Ó, se não sou eu pra explorar, depois você fica aí pedindo ajudinha depois, né, Dina? Pô, me respeita, filha. Caraca, que salto de bosta. É isso. Dina, Vambora. me ajuda a subir. Agora tem uma notícia. Puta que pariu, solta, Luan. Solta a notícia pra nós. Aquela. Eu fico de olho. Vê se você consegue abrir o portão pelo outro lado. É uma boa. Deixa com nós, Dina. Nossa, mãe de Deus. Mano, se a gente cair aqui, eu vou ficar bolado.
laço flagrou a esposa em uma suruba. Peraí, eu não li. Em uma suruba dentro do estojo. E ele ficou desapontado. Meu pai amado, velho. Caralho, mano. Genial. Calma, ele. Eu tô bem. Caraca, mano. Essa eu não esperava, Luan. Ele ficou desapontado, velho. Desapontado. Cadê esses arrombados? Essa eu não esperava, real. Show de bola, hein? Mano, o foda do The Last of Us 2 é que tem muita coisa pra explorar. Tipo, o ambiente aqui, eles são muito grandes, tá ligado? A gente tem que dar aquelas olhadas monstras pra gente ir achando os bagulhos. Ó, tijolão, uma garrafoles. Tem que ligar a energia, né? Tá. Como que liga a energia aqui? Como será? Tá, antes de mais nada. Seems good. É isso. Pô, beleza. Mano, o legal de The Last of Us é isso, né? A gente, tipo, tem uma porta que não dá pra abrir, mas tem uma janela que pode quebrar, então a gente vai entrar pela janela. Outros jogos jamais deixariam isso, mano. Tá. O que é isso aqui? Quando será que portão ser principal. Tá. Isso aqui... provavelmente são coordenados do rádio. É, tem uma operação das grandes chegando e o Isaac... que aqui a gente recolhe suprimentos que não tiverem sobrado lá no centro. Aí tem coisa. Calma, Ellie, deixa eu ler, pô. É, peguem gasolina que encontrarem no, na garagem do tribunal, na cúpula, e levem tudo pro abrigo na base em Severena. Cerevena. Beleza. Então não vai ter quase nada lá pra nós, né? Resumindo. Gavetolas, não tem nada. Pô, na moral, eu tô bolado que a gente não tem um modo escuta, velho. No nível que a gente tá jogando. F. Opa. Isso que é gerador. Ligamos, hein? Agora a gente precisa levar a energia pra lá, ó. Agora a gente liga aqui, ó. Ah, oh, merda. Ai, choquinho. Nossa, nós é foda, hein? Calma, Dina, porra. Tá gritando aí, fia. Oi. Ei, tudo bem aí? Que barulho foi esse? Eu abri aquele portão. Agora eu vou dar um jeito nesse. Bom, vai que você consegue. Valeu. Já conseguiu, né, pô? Bom, a gente precisa trabalhar amanhã. Valeu, Luanzão. Sempre um prazer estar na sua presença aqui e ouvir suas piadocas monstras. Sempre bem-vindo, cara. Bom trabalho amanhã, mano. Tamo junto, hein? Eu estou de férias, então tô aqui pelo entretenimento, né? E é isso. Valeu, mano. Valeu, lindão. Tamo junto. Vou arrumar umas melhores pra próxima. Fechou, Ale. Pô, na moral. Mano, a gente vai ter que ligar a energia disso daqui, provavelmente, né? E se a gente desconectasse esse cabo? A gente já abriu o portão, então a gente não precisa mais deixar ele ligado, certo? E... acho que não vai chegar, não. Fazer o seguinte, ó.
joga por aqui. A gente pega do outro lado e a gente tenta ligar o girador. Ali, ó. O girador tá ali, ó. Nossa, o pai é monstro, né? Não tem jeito, mano. Não tem jeito, mano. O pai é brabo. Agora a gente consegue abrir o portãozão aqui pra Dina vir pra cá. E aí a gente consegue avançar no rolê. Aí, ó. Vamos abrir. Inteligente. Pô, não dá, né? Senha. Putz. Ah, já sei o que a gente precisa. A gente precisa da senha do portão principal, então. Ela pegou um caderninho que tinha os bagulho anotado, certo? Então. Não, não é isso aqui não. Peraí. Nosso treinamento diário, código do portão, aqui ó. Isso aqui é portão principal 0512. Perfeito. Vamos lá, 05 0512. Aí. Caraca, mano, gênio, gênio. Andou bem. Meu Deus. Caraca, alto pra porra, mano. Quase esmagou o cavalo, bicho. Pô, gente. Não tem um pouquinho mais de atenção aí, né? Por favor. Porra, aqui tá trancado, velho. Pô, serião, mano, que não dá pra gente passar ali? Não é possível. Lado não dá? Porra, não dá também, mano. Mas dá pra fazer isso, ó. A gente destranca aqui. Aí, caralho, mano. Olha eu moscando, velho. Pô. Acabei de falar dessa mecânica aqui, mano. Que isso, meu? Puta mecânica top, né, meu? Nossa, achei um bagulho aqui, hein? Tá vendo como é bom a gente explorar, pô? A gente tem hora que a gente não vai achar nada, mano. Mas, quando a gente acha, pô, vale a pena. Sacou? Pô, é isso, vambora. Pegar o nosso cavalinho. Sai daí, Dina. A gente que comanda, E pô. agora? Baixa a cabeça, baixa a Achei cabeça. um bilhete. Tinha uns códigos. Diz que tem um esconderijo da WLF num lugar que chama Base Cerevena. Cerevena. Vamos atrás dela? E se for encontrar alguém da WLF? Botar eles para falar. Seguir adiante. Bora lá. Bora, caralho. Vambora. Deixa eu só me localizar aqui, mano. Porque eu queria explorar, mas eu não quero ficar explorando à toa, entendeu? Então a gente tem que ter aquele famoso olho clínico. Porra, olha. Olha, Cerevena. Hotel Cerevena. Achamos o Acabou de lugar, ser hein? aqui. Tá. Bora dar um jeito de passar desse portão do Fedra Fed. Que criativo. Vai direto ao ponto. Bora chegar mais perto e sacar o lugar. Vamos sim. Deixa eu só dar uma conferida aqui em volta, Ellie. Porque a gente tem que achar recurso para você, né, filha? Tá, a gente não pode produzir nada, mano, por enquanto. Pô, e na moral. Fábrica melhoria de armas. Nossa, a gente usou uma. Ah lá, velho. Mano, isso aqui é foda. A gente usou, mano. Usou. Coisa pra coisar. Sendo que a gente aperta R1 e não coisa. Sacou? Fabrica uma melhoria para sua arma branca, restaurando lhe a durabilidade completamente e aumentando muito o dano que ela causa. Isso aqui é interessante, hein? Eu vou pegar. Foda-se. Peguei.
Pô, é isso, não tem nada mais pra fazer aqui não. Aqui não tem nada também. Foda-se a Fedra. Lá em Boston, se pegassem alguém pichando, arrebentavam a cara da pessoa. Ou coisa pior. A quarentena devia ser o máximo. O máximo. Caraca, mano, a Dina realmente não viveu nada, né? Que é isso? Olha. Ah, achei que tinha. Ah, tem mesmo. Achei que ia ter os bilhetão, mas tem mesmo. Mais bagulho pra ler, hein? Tem que dormir. Amanhã acordo cedo, sabe? Beleza. Boa noite. Beijinho. Censo da quarentena de Seattle. Depois do encontro do game. Fechou. É, censo da quarentena de Seattle. É, junho, admissões 20, recusas 5, expulsões 10. Tá, eles estão falando aqui como é que foram os meses dele, que conforme foi passando os meses, as admissões demoraram, né, mano? Demoraram não, é, diminuíram. As recusas foram menores, porque foi menos gente se candidatando e teve muito mais expulsão a partir de novembro, né? Vamos lá, o Sargento Ward, devido a incidências constantes provocadas pela WLF na nossa linha de suprimentos, ataques de infectados e infestações de esporos, ainda não é possível bater as cotas semanais de distribuição de alimentos. A entrada de novas pessoas na cidade está vedada até segunda ordem. Para não sobrecarregar as reservas alimentares, acelere as varreduras em busca de criminosos expulsos. Todos os crimes de classe 2 passam a ser passíveis de expulsão. No nosso tempo está se esgotando. Tem Tenente Torres. Tá bom. Vários. Então foi por isso, E né? todos se voltam contra você. Ai, que sono. Que soninho. Tá, a gente vai ter que vir pra. A gente veio dali? Não, a gente veio dali, né? Pô, achei que ia ter mais coisa pra gente explorar. Não vai ter, não, mano. Infelizmente, aqui não vai ter nada pra gente abrir. Você sabe por quê? Mas. No bilhete que eu achei tinha vários. Tá, esse aqui, ó, é o Mas a portão gente precisa mandar energia East pro Papa. 2. Vamos só ler aqui, ó. Aqui, ó. East 2, 5345. Perfeito. Vamos lá. Preciso de energia. Puta merda, meu. Ah, o cabo tá vindo daqui. Beleza, então aqui a gente tem que ligar. Bom, vamos lá. Tchiii. Ah, tá sem gasolina. Ah, Tá por isso, merda. porra. O que a gente faz? Peraí que não vai achar Tem nada. gasolina, né? O bilhete. O quê? O bilhete disse que tem gasolina na garagem do tribunal e na cúpula. Tudo bem. Garagem do tribunal e cúpula. Qual é o plano para a gente achar esses lugares? Vamos dar uma volta e olhar por aí. Será que o Tommy passou por aqui? Deve ter passado. Nossa, então é o seguinte, a gente vai ter que explorar, mano, pro lado de cá e depois a gente voltar lá, mano. Caralho, velho. Nossa, vai ter muita coisa pra gente andar aqui, mano. Então, onde a gente Meu tá? pai amado. Ale mandou um beat via cheer. Caraca, obrigado, Ale. Ale, obrigado. Obrigado, Ale. Eu vou configurar essa porra, mano. Mas eu preciso meu notebook, cara. Que aí, quando vocês mandar os negocinhos, vai ficar tipo assim, uma mensagenzinha subindo, vai ter um gifzinho top, tipo do Casimiro Quase certeza balançando a barriga, sabe? Um que negócio é assim. aqui. Ah, boa. Eu vou marcando no caminho. Ah, boa, é isso aí. Então é isso, ó. O que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que ir lá no prédio que eles falaram para tentar arrumar gasolina. Agora, onde está esse prédio, irmão? Eu não sei. Só sei que, mano, Porra, o que aconteceu aqui? tem coisa para Eu explorar acho que aqui, os viu? militares devem ter socado bomba nesse lugar. E por que jogaram bomba? Ah, às vezes eles destruíam partes da cidade que tinham perdido para os infectados ou Vamos para os fazer o seguinte, rebeldes. vamos ir por partes aqui, né, Nunca tinha gente? jogado. Vamos começar Bom, explorando o lado esquerdo. até que funcionava. Com os
infectados ou com os rebeldes? Os dois. Merda. É, sorte sua. Não ter crescido numa quarentena. Tô começando a achar isso também. É, mano, ela achando que era top. Você tá louco. Mano, na moral. Caralho, mano. A Maria falou, passa lá, pega seu cavalo e pega munição. Ela fez o quê? Pegou o cavalo. Ah, mano, não tem munição, bicho. Porra, aí é foda, viu, mano. Aí é foda, viu, mano. Nossa, mano, tem bicho aqui, viu? A gente viveu também. É, a gente viveu mesmo. Verdade. Quem viu a gente, mano? Caraca, mano, calma, porra. Nossa, mano. Ah, que isso, cara. Tinha muito bicho, mano. Mano, mas quem que viu a gente? Eu não entendi. Não entendi. Ó. Mano, ela tem faca? Eu acho que ela não tem faca, mano. Ah, então pera aí, ó. Tem um, dois estraladores. Aí tem os inimigos lá, os infectados, né? Tem um lá no fundo que eu não tinha visto, ó. Tem um, dois, três. Tem três infectados e dois instaladores, mano. Então, ó, a gente tem que fazer o seguinte. Tem que pegar o primeiro, o que tá lá dentro, eu acho, mano. Vamos lá, hein. Ó, deixa eu só ver. Ah, não, a Ellie, ela tem a faca dela mesmo, mano. Peraí, deixa ele passar. Quem que viu nós, mano? Não é possível, cara. Vai se fuder. Volta, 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 aborta, aborta, aborta. Vem, Dina. Ah, mano, na moral, velho. Cara, o bicho tava lá na outra ponta e apareceu aqui do nada, mano. Porra, é foda, hein? Mano, não tem um modo escuta aqui. É triste nesse modo, viu? Nossa, mano, faz muita diferença, velho, ter o modo escuta. Nossa, não tem um molotov, não tem nada, velho. Tenho seis balas e um sonho. Finaliza, porra. E corre, corre. Vem, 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 vem. Vem cá, sobe aqui, filha. A Dina ficou lá pra baixo. Vem, Dina. Mano, eu vou ter que ficar de um em um aqui, mano. Saudades de Joe, porra. Joe ia arregaçar isso aqui rapidão.
O maioral. Nossa, o Joe era o maioral mesmo. Ah, mano, que bosta. Meu, eu vou ter que pegar esses bichos de costa. Ó, a gente pegou dois. Só falta esse aqui agora, ó. Ah, não, dois do cacete. Tem mais um ali. Ela vai olhar pra lá agora. Boa, caralho. Mais um lá no fundo, ó. Pô, show, hein? Mano, não dá pra ver, velho. Dá pra ver sim. Bem dormido, tranquilidade. É isso, caralho. Aquele lá, mano. Aquele lá que tá fudendo nós, ó. Na gameplay. Quem que viu nós, mano? Volta. Vem, Dina. Caralho. Dina, vem logo, filha. Isso. Vem. Tranquilidade, pô. Mas a gente não pode ter pressa aqui. Se a gente tiver pressa, a gente vai se fuder, mano. Ou na boa, porque como aquele cara viu nós, eu não sei, mano. Nossa, mano. Que saudades, modo escuta, viu? Ah, ele viu nós de novo, mano. Caraca, que recuo da preula, mano. Sai daí, Dina. Vem pra cá. Vambora, vambora, Dina. Vem, Dina. Vem, Dina. Isso. Sobe aqui. Boa. Agora a gente só tem que ir lá pra pegar, mano. Aí a gente pode explorar tranquilo aqui, ó. Tranquilidade. Nossa, o bicho tá rápido, viu? Deixa eu só ver como ele se movimenta. Tá, ele vai movimentar pra cá. Nossa, ele tá rapidão, mano. Que ele vai movimentar agora. Peraí. A gente tem que ir devagarzinho. Já era. Nossa, a cara da L, moleque. Nossa, da hora, hein? Tá maluco. É isso, né? Pronto. Acho que acabou. É isso, porra. Agora a gente pode explorar com tranquilidade, pô. Eles não parecem ser soldados. É. Não sei. Onde a gente tá? Será que é o banco? Parece um banco. Cara da riqueza.
Olha só, ó, tem uns bagulho aqui, porra. Que é isso? Cofre 602306. Estavam tentando roubar o banco. Cacete. Que Caraca. Filme? Que filme? Ai, aquele dos surfistas que roubavam banco. Ah, caralho, mano. Sei. Esse filme é massa. Filme que surfista roubava banco. Qual a chance disso aqui ser bom, mano? Michele se inscreveu. Oi, Mi. Obrigado, Mi. Troca de turnos do guarda X a cada 2 horas do dia. A cada 4 horas da noite. Beleza. L deixa N e KB na porta da frente. Nanana, dirige no fundo. Cuidando de segurança. Ah, aqui era os planos que ele tava. O plano que eles estavam bolando, né, mano? Pra roubar o banco. Tá. Ela. O que, que o cara falou mesmo? A senha é 602306. Oi, baby. 602603. 602306, né? 602306. Pronto. É isso. É isso, estamos voando, pô. Pô, tão benzão, hein? A chama 12, velho. Nossa, é isso, hein? Valeu, cara. Ninguém segura nós, parça. Ninguém segura nós mais. Vamos só dar uma exploradinha aqui. Acho que é algo. Opa, ó, falei? Tá, beleza, não tem nada. Achei que tinha, caralho, quanto dinheiro, Vamos mano. Só essa grana. A mala tá cheia. Cara, se fosse o mundo de antes, a gente tava rica. Tava mesmo. Hoje em dia não deve valer porra nenhuma. Porra, na moral, não é possível que não tem nada aqui, mano. Porra, aqui, ó. Ah, não é possível, tem um bilhete. Ops. Pera aí, vamos virar. Vamos ler o bilhete do cara. Foda-se essa porra. É, não era nem pra eu estar aqui. Culpa do boss do Neil que me meteu nessa com o papinho de que a polícia estaria ocupada demais com toda aquela gente doente correndo pra lá e pra cá. Ele falou que ia ser moleza roubar esse lugar, mas é claro que aqueles doentes de merda apareceram e tudo foi pro caralho. Consegui tirar um de cima do Caio e quase perdi o braço. Tá tudo bichado de mordida agora. E aí meus próprios parceiros me trancaram aqui. Caraca, trancaram o cara dentro do cofre, mano. A polícia vai chegar a qualquer momento. Se for pra eu me foder, eles vão juntos. Vou gritar pros jornais, pra TV, pra todo mundo que quiser ouvir que Kyle Peters, Leon Travis e Neil Grant são os covardes de merda. Tô me sentindo esquisito pra caralho agora, suando feito um porco. Meu braço tá tudo vermelho e preto na região da mordida. Não dá pra pensar direito. Que merda? Vai ser esse meu fim? Virar um deles? Que se foda, se é pra eu morrer, que seja como um homem, porra. Que aí foi provavelmente quando ele se matou, eles, né, mano? Tentaram roubar o banco no dia Vamos do ver. Surto. Na hora aí ele se matou. Uma ideia. Pô, mano, não seria má ideia não, mano. Tipo, bagulho torando, você não sabe como vai ser o dia de amanhã. E se os caras vão estar ocupados mesmo lá? Tipo... Fica de olho! Mano, não é possível isso, cara. Foda-se, eu vou dar uma olhada neles, mano. Mano, vamos dar a volta, vambora, vai. Vamos perder tempo atirando eles não, mano. Vem, filha, vem. Vem, Dina. Vamos, Dina. Aê, caralho, vambora. Mano, não dá pra gente ficar matando todos os instaladores que aparecerem, mano, porque senão... Aí fudeu, né, mano? Aí fudeu. Pô, tamo bem, né? Tamo benzão. Nosso cavalinho tá aqui. Vambora. Isso foi louco. Bom, foi top demais, meu. Escopeta, então, sem reclamação. Ó, tem um bagulho aqui? Tem, ó. Vamos catar a gasolina.
tem de bom aí? Mais um bilhete, hein? Acho que já pegamos tudo aqui. Acho que não, tá louco? Colin, eu vi mais um boato de que ninguém nunca foi no banco do Westlake fazer a limpa. Se isso for verdade, deve estar cheio de suprimentos antes do surto. Eu acho que vale a pena. Se tiver bastante arma, eu conheço uns caras que com quem podemos negociar um salvo conduto. Salvo conduto, caraca. Pra sair desse inferno. Vamos lá, cara. Eu não tenho colhão pra sair sozinho. Aaron. Mano, quem que usa salvo conduto? Bom, é isso. Ali tem aquela ponte, só que dá pra gente passar aqui antes, né, mano? Ó, porque aqui vai ter uma coisinha mais que dá pra gente explorar. Vamos lá, tranquilidade. Tranquilidade, né, meu? Isso aqui tá estável? Sei lá. Vamos descobrir, filha. Ah, mano, não é possível que não tenha um tijolinho aqui pra nós, sério? Sério? Ah, mano, não é possível, cara, que não vai ter... Ah, tem sim, ó. Aí, moleque. Cuidado. Bom, porra, é isso, porra. Tranquilidade, Dina. Vem com a mãe aqui, ó. Foi. Vem que a mãe sabe de tudo. Pilulacinha. Mais peça. Olá. Beleza. Acho que já foi tudo. Show. Bom que ela avisa, né, que tipo, ah, foi tudo. Aí já pode vazar, não ficar perdendo tempo explorando um lugar à toa, né, mano? Ela não é. Tá. Deixa eu só ver o mapa dela, mano. Tá. Ah, ela já risca quando a gente já fez tudo o bagulho ali. Tá bom. Então, ó, a gente vai ter que explorar nas pontes e... os outros lugares ali. Vamos bairro por bairro, né, mano? Pra gente não se perder na exploração nossa. Vamos lá. Ó. Pô, já que a gente já tá aqui, eu vou passar nessa ponte rapidão, mano. Pra ver se tem algo de interessante, né, mano? Deve ser coisa da WLF. E pensar nos soldados que estavam só fazendo o trabalho deles. Cara! É só um pulinho, não esquenta. É que meu sangue é quente. Nossa. Calma, fia. Outro já... Ela já tava bravona, mano, com nós aqui à toa. Que isso? Opa, aqui, peraí. Cara, se liga nisso. Esse troço é uma... Caraca, um machadão, mano. Agora sim. Ah, mano, agora... Quem que segura nós? Opa, que isso? Será que é pra gente descer aqui? Ah, é mesmo. Ellie? Oi. Acho que sim. Claro que sim, pô. Ah, é pra lá que a gente tem que ir, ó. Peraí, como a gente faz mesmo? Pra balançar? É o R1? Ah, é o R1, é isso. Ah, eu não acredito, cara. Ah, mano, eu não acredito que eu fiz isso. Ah, ele, porra, dá pra pegar, mano. Olha a altura que tá o negócio. Ah, mano, a Ellie é uma piada, na moral. Porra, não acredito nisso. Eu não acredito, cara. Cara, ele errou o salto, velho. Ah, mano, ô Ellie, você tá me tirando, hein.
Vou ter que subir lá de novo, mano. Caraca. Vamos lá, vai. Vamos lá, porque naquele caminhãozinho tinha uns bagulho ali interessante pra gente pegar, hein. Vamos lá, vamos lá. Eu teria vergonha disso. Pena que ele não vai poder ver, né? Peraí. Mas teria mesmo. Pô, puta bagulhinho fácil, mano, pra ela pular. Vou descer mais, foda-se. Dois. Ó, se agora ele errar, mano, eu desisto. Mais uma só, hein? Ah, boa, caralho. Consegui! Cola aí, fia, cola aí. Pô, achei que ia ter mais coisa, viu? Confesso que fiquei um pouquinho decepcionado agora, mano. Aqui embaixo, será que tem coisa? Opa, peraí. Esses carros não dá pra abrir, né, mano? Não vai ter nada. Não tem nada. É, aqui não vai ter nada mesmo, mano. Então, o seguinte que a gente tem que fazer, ó. É a gente explorar desses lados aqui agora. Só que a gente vai ter que ir prédio por prédio, mano. Que era um... Tá, peraí, vamos só ver o negócio aqui, ó. É. Vamos ir lugar por lugar aqui, ó. Vamos ver se tem a entrada desse prédio. Se tiver... A gente entra, se não tiver... Olha, um gambá! É um gato! O gato passou. Porra, deu nem... Ah. Opa! Achamos uma porta, é isso mesmo? Ah, mano, nada. Trancado, velho. Trancado. Preciso de chave, mano. Não custa nada tentar. Que bosta, cara. Tá, então a gente vai ter que ir pro outro lado aqui agora. Pegar nosso cavalinho. Pra cá, ó. Vambora. Gatito. Será que ele é amigo do amarelo? Aqui dá pra entrar, hein? Vamos subir ali? Ah lá, falei. Sabia que ia ter uns bagulho pra nós, pô. Ah, mano, a gente só acha... Mano, o tanto que a gente acha de carta nesse jogo é sacanagem. Gavin, o Derek teve problemas com problema na... Com uma janela quebrada. Teve problemas com uma janela quebrada na semana passada e teria perdido a maldita perna. E se a gente não tivesse corrido pra levar ele de volta pra Cerevena. Eu resolvi guardar uns suprimentos em alguns postos no centro para emergências futuras. Pernas quebradas, infectadas, mancadas do Derek, o que for. Já que você tá indo lá pra lá mesmo, pode reabastecer os suprimentos do posto de controle Oeste 2. O portão quebrou faz anos, mas a combinação é o antigo código do Oeste 2. Alisson. Beleza. Ah, Logan tá se ajeitando ali. Pô, beleza. Caraca, um comprimido, velho. Um. O que ela marcou aqui no bagulho dela? Ah, então peraí. Já que a gente vai lá, mano. Só que a gente tem que ir por parte, mano. Não tem jeito. Opa, tem umas escadolas aqui, hein. Você ouviu? Ouvi. Infectados. Parece que estão dentro do prédio. Vai ser uma merda, né? Pelo menos a gente tá preparada.
Vai dar tudo certo, Dina, pô. Parece que não confia no, na mãe aqui. Nossa, tem nada, velho. Olha. Caraca, a Dina não serve pra nada, hein? Nem pra ajudar. Tá, tem um. Joga no peito da tua mãe. Joga no peito do teu pai. Cacete, tô com fome. Deixa eu pegar uma banana nova daqui a pouco, hein? Missão de 12. Caraca, quem quase viu a gente aqui? Ah, tá bom. Saquei. Primeiro que a gente tem que fazer, ó. A gente tem que pegar esse aqui, ó. Só preciso ver se ele vai andar pro outro lado. Nossa, vai. Tinha que andar, né? Então, aqui que a gente vai fazer. Ó, tem um ali que tá moscando. Aparentemente ele tá sozinho. A gente tem que pegar ele pelas costas. Tem dois, hein? Tem dois, tem dois. Perfeito, perfeito. Tá. Vai, filho, vira a cara. Isso. Nossa, achei que o bicho ia ver nós, mano. Aí, tipo, ia foder muito, mano, a gameplay. Beleza. Ó, aqui tem um. Ah, só tem esse. Beleza. Tem só a gente chegar devagarzinho aqui atrás desse aqui e pegar, ó. Deixa eu só ver o movimento que ele vai fazer, ó. Ah, tem mais um ali, ó. Beleza. Ele vai voltar pra cá, provavelmente, né? Esse aqui. Então vamos lá na manhã, ó. Na tranquilidade. Vou ficar com a 12 na mão, caso dê uma merda gigantesca. Caralho. Vou ter que fazer kit médico, não vai ter jeito. Agora vai voltar. Volta pra direita, vai. Pera aí. Quem tá vendo nós? Quem viu a gente, mano? Deixa eu achar uma garrafinha, mano, pra jogar neles. Pera aí, uma garrafosa, vai. Eu não quero gastar munição com eles, não, mano. Ô, Dina, atira, filha.
Já era, hein? Beleza. Acabou. Caraca, mano. A Dina não atirou em ninguém, velho. Vamos atrás da gasolina. Vamos. Caraca. Como jurado? Devia ser legal. Sentar, examinar provas, descobrir se tem alguém mentindo. Só me dá 5 minutos e a minha faca. Descubro fácil se tem alguém mentindo. Caralho. Oh, uau, beleza. Porra, ela é caça grossa, hein? Aí, aqui não vai dar pra abrir. Indo. Não, cancela, pera aí. Antes, deixa eu só ver se não tem nada pra explorar mais pra cá, né, mano? Vai que eu tô esquecendo alguma coisinha. Eu acho que não, mano. Ali a gente já viu. Pô, acho que é pra cá mesmo, hein? Vambora. Aí, vou nem ficar pensando muito, indo. Mano. Pensa demais aqui, vai ser de... Vou fazer cagada. Boa. Boa. No tribunal antes? Não. Quer dizer que você nunca arranjou confusão em Boston? Ah, confusão eu arranjei. Mas nunca fui parar no tribunal. Cara, eu também nunca fui pro tribunal, mano. Mano, a Dina, o jeito que ela fala as coisas, realmente, tipo assim, ela não tem noção do que eram as coisas realmente, né? Tipo, na... antes de tudo isso aí acontecer. Uma bombosa, irmão. Show, hein? Show demais. Que isso aqui? Estacionamento. A gasolina tá lá dentro, né? Era o que o bilhete dizia. Beleza. Vamos descer pra ver. Já a gente desce. Vamos só terminar de explorar aqui, gente. Porque a gente tem que ver se a gente acha coisa boa pra nós, né, pô? Essas meninas parece que não pensam, mano. Pô, gente. Vamos pensar mais com calma, né, velho? Porra. Porra, mano. Aí, ó, paninho maroto. Ó, umas pecinhas pra gente mexer na mesa. Que é isso? Isso pode ser útil. Nossa, isso aqui é bom, hein? Olha, facão gigante. Ó, tem mais um bilhete aqui. Caraca, haja bilhete, tá? Nossa. Uso exclusivo dos oficiais. Força emergencial de... comandante da Fedra ou coisa parecida. Estavam perdendo pra WLF e tentando fugir. Qual era o tamanho do grupo para conseguirem vencer o exército? Não precisa muito se tiver sangue nos olhos. A gente tem que tomar cuidado. A gente tem que ficar ligada. Beleza, Jesse. Caraca, ela meteu o nome do ex da menina. O exclusivo dos oficiais. Força emergencial de reação anti-desastres. Memorando para o comando central da Fedra. Assunto: zona de quarentena de Seattle comprometida... aos cuidados de Capitão Paul Douglas. Apesar de todos os nossos esforços, a zona de quarentena de Seattle será dominada pelo grupo de terrorista que se autodenomina Washington na luta pelo futuro, que é a WLF. Nós os subestimamos e perdemos pontos-chave por toda a cidade. Executamos o plano de contingência e estamos nos preparando para a evacuação de pessoas importantes daqui a 24 horas. Pretendo ficar aqui até o último oficial que tenha escapado. Que conste nos autos que eu fiz tudo o que pude por essa cidade e seus cidadãos. Agora eles ficaram livres de nós e à mercê da WLF. Vejamos como os rebeldes se saem na tarefa de abrigar e alimentar uma comunidade de milhares de pessoas. Eles que lidem com as divergências entre os seus próprios homens, eles que lidem com aqueles fanáticos religiosos, logo chegará outro grupo que culpará a administração deles por supostos erros. Quase dá vontade de ficar aqui pra ver. Tenente Carmelo Torres. Ó, chamas, acendeu mais um cofre, hein? 860722. Todos os objetos confiscados de pessoas suspeitas devem ter sido guardados na área. Ok. 860722, hein? Mais um documento.
Ah, uma lista de tarefas. Tá bom. Aqui é só as tarefas mesmo, eu não vou me alongar muito aqui, não. Aqui, ó, o cofre aqui, pô. 860722, vamos lá. 860722. Sim. Vamos. Nossa, coisa boa, hein? Nossa, abrir esses cofrinhos é bom demais, mano. A gente acha muito loot, velho. Aqui nós, nosso monte de corpo aqui. Mais um bilhete. Benny, a WLF está vencendo. WLF está vencendo. A cidade vai ceder a qualquer momento. Se você não largar a Fedra, não vou ter como te manter a salvo. Até pouco tempo atrás, quase dava para entender por que você continuava com eles. Mas depois do massacre da feira de quinta, você não tem moral para chamar a gente de matadores falaciosos. Aquelas pessoas só queriam comida pra levar pros familiares. E aí a Fedra começou a expulsar a gente por insurreição. Isso é uma sentença de morte. Escuta, ainda dá tempo. Eu vou falar de você aqui. Me encontra no Café Russo às 2 da madrugada na sexta sozinho. Vem, por favor. Eu sei que dá medo, mas é o único jeito. Sua amiga Sandra. Deve ter feito a Sandra tava ser, tentando ajudar o Fera, hein? Mas... provavelmente deu merda, né, meu? A gente vira aqui, porra. É, aqui não tem mais nada, mano. Porra, e agora? Só tem alguma passagem aqui que eu não tô vendo? Ah, a gente tem que descer, verdade. Bem lembrado, meu. Vai, fia. Cuidado. Relaxa, fia. Vem com a mãe. Nossa, eu caí bem embaixo. Caraca, não era pra ter caído aqui direto, mano. Mas tô tudo bem, véi. Nossa, vai ter zumbi aqui. Falei? Agora fudeu de vez, né, mano? Eu vou matar primeiro esse zumbizão aqui, ó. Vem. Vem. Tame. Não foi. Tome. Mano. Pera, filha. Caralho, cuidado. Nossa, tem mais um ali, velho. Puta que pariu. Pera aí, não tem uma garrafinha, sério? Porra, uma garrafinha só, velho. Ah, mano, não tem, velho. Tem aqui, ó, um tijolinho. Foi, hein? Meu Deus do céu, velho. Achei que dava pra finalizar, mano. Não dá. Caraca, mano. Um tijolinho não tem mesmo? Sério? Não vai ter jeito. Caraca, não queria ter gastado munição, mano. Ah, agora tinha um tijolo aqui. Olha, achamos o galão, hein? Tá aqui a gasolina. Ah, qual é? Basilzão.
Ah, vai estar vazio também, né? Vazio. Óbvio. Sério? Um tanque enorme desse? É, nenhuma gota. Bom, bora tentar a sorte na cúpula. Calma, a gente vai achar, pô. Como que a gente sai daqui? Aqui, ó. Nossa, falar pra você, essas mulheres são fortes, hein, mano. Tá, pode largar. Boa, gata. Valeu. Ó. Tá, tira o tribunal. O cavalinho. Partiu achar a cúpula. Talvez seja bom pegar mais uns suprimentos antes de continuar. Ali já foi. Então, ó, a gente tem que olhar agora. Tem um restaurante aqui na nossa frente, mano. Será que não tem nada aqui, não? Vamos ter que gastar um tijolinho. Olha, tem vários bagulho aqui, hein? Vixe. Doido é pouco. Ele trocava tudo por um saco de café. Bilhetinho. Eu nunca entendi. Tem gosto de coisa queimada. Obrigada. Que isso? Gosto adquirido, uma ova. Mano, café é top, velho. Essas meninas não sabem o que elas estão falando. Ei, Davis, procura suprimentos nos novos velhos abrigos da WLF. Pode não dar em nada, mas qualquer coisinha já ajuda. Pega o que puder e vem encontrar a gente em Cerevena. Não esquenta com combustível, a gente dá um jeito. Mike. Beleza, todo mundo se encontrou nesse Cerevena aí, hein, mano. Se chegar lá e não tiver nada, eu vou ficar tristão, mano. Menino, todo mundo fez a festa e nós não vai ter nada. Pô, isso aí é bullying. Bullying! Nossa. Haha, garotão. Remedinho dos irmãos. Vagabundo! Cuidado! Meu Deus, velho! Mano, cadê a... Mano! A Dina não faz nada, velho! Vai, se fode agora, eu vou colocar a minha vida aqui. Ah, se fuder, mano! Pô, mano, oh, a Dina não fez nada agora, velho. Ficou olhando a mulher vinha aqui. Tô. Ah, pelo amor de Deus, mano. Sei lá, só sei que odeio essa merda. Olha, chama a chave lá do bagulho, mano. Aí, achei uma chave. Tá escrito barcos aqui. Pode ser do pessoal. É barco, meu Deus. Mais cedo. É lá mesmo. Caraca, mano, a Dina não ajudou em nada agora, mano. Vai se fuder, mano. Só ficou falando aí os papinhos dela. Tudo aqui. Ah, tomar banho. Fiquei bolado agora, tá? E agora? Então a gente vai. Pô, vou voltar lá, mano. Pelo menos aqui é bem tranquilo. Acho que ia deixar a Dina ir a pé, mano. Pra acabar de ser tonta. Não ouvi caminhão. Nem tiros e explosões. Vamos lá no barco. Devia ser por isso. Ela só foi ficando mais paranoica. Às vezes ela acordava gritando no meio da noite. Que tenso. Nossas coisas estavam sempre prontas pra gente poder fugir rápido. A gente nunca ficava muito tempo no mesmo lugar. Uma bosta. Merda, rolou. Vamos. Merda, por que merda se rolou? Que porra de lugar. Decepcionante. Deve ser. Pô, demais, né? WLF, alguma coisa assim.
Eles pensam que são os cordeiros. Hora de mostrar as presas. Propaganda da WLF. Entendi. Me lembra os vagalumes de Boston. No Novo México tinha uns que se chamavam de corvos. Se diziam protetores da Constituição. E qual era a deles? Ex-Fedra, que achavam que o Fedra tinha regras demais. Cobravam arrego de proteção, tinham várias esposas. Só gente boa. Só gente boa mesmo, hein? É. Meu pai amado. Sai da frente, Dina, porra. Que isso? O Jagunço e o Fantasma iam adorar. Quem? Eram os gatos bravos que eu tinha antes de vir pra Jackson. Mas caraca. Parece que eles não quiseram vir com a gente, daí. Às vezes sinto falta daqueles gatos muito grandes. Jagunço e Fantasma. Não, nunca liguei muito pra isso. O nome dos gatos dela. A gente podia arranjar um bichinho pra criar. Beleza, combinado. Jagunço, mano. Que é o gato isso? Chamava o gato de Jagunço. Atacar um comboio da Fedra. O lugar deve ser velho. É. Acho que ninguém passa aqui já faz uns anos. Melhor a gente conferir. Pô, é isso, hein? Já foi tudo. Tem um lugar ali atrás. Mas, mano, na moral, eu já vou encerrar aqui, que já é 1h05 da manhã. Amanhã continuamos, só que eu vou começar mais cedo. Beleza? Então é isso. Mas, ó, avançamos bem aqui. Já fizemos uma exploração boa. Falta o quê? Acho que uns... Ó, vai faltar aquele ponto de interrogação. 2 interrogações... 3, 4, 5. Pô, tem 5 lugares pra gente ver. Mas na moral, vai dar certo, vai dar certo. Ó, pra quem acompanhou até agora, um beijo no coração. Boa noite aí. E amanhã tem mais. Se liga que à tarde também vai ter Resident Evil, tá? Então, à tarde Resident Evil e à noite The Last of Us. Beleza? Tamo junto, boa noite. Beijão. Tamo junto. Valeu!